Contos de Eça de Queiroz, lidos por Sofia Pedro. Memórias de uma forca. Foi por um modo sobrenatural que eu tive conhecimento deste papel, onde uma pobre forca apodrecida e negra dizia alguma coisa da sua história. Esta forca intentava escrever as suas trágicas memórias. Deviam ser profundos documentos sobre a vida. Árvore, ninguém sabia tão bem o mistério da natureza. Forca, ninguém conhecia melhor o homem. Nenhum tão espontâneo e verdadeiro como o homem que se torce na ponta de uma corda, a não ser aquele que lhe carrega sobre os ombros. Infelizmente, a pobre forca apodreceu e morreu. Entre os apontamentos que deixou, os menos completos são estes que copio. Resumo das suas dores, vaga aparência de gritos instintivos. Pudesse ela ter escrito a sua vida complexa, cheia de sangue e de melancolia. É tempo de sabermos, enfim, qual é a opinião que a vasta natureza, montes, árvores e águas fazem do homem imperceptível. Talvez este sentimento me leve ainda algum dia a publicar papéis que guardo avaramente e que são as memórias de um átomo e os apontamentos de viagem de uma raiz de cipreste. Diz assim o fragmento que eu copio e que é simplesmente o prólogo das memórias. Sou de uma antiga família de carvalhos, raça austera e forte, que já na antiguidade deixava cair dos seus ramos pensamentos para Platão. Era uma família hospitaleira e histórica. Dela tinham saído navios para a derrota tenebrosa das Índias, contos de lanças para os alucinados das cruzadas e vigas para os tetos simples e perfumados que abrigaram Savonarola, Spinoza e Lutero. O meu pai, esquecido das altas tradições sonoras e da sua heráldica vegetal, teve uma vida inerte, material e profana. Não respeitava as nobres morais antigas, nem a ideal tradição religiosa, nem os deveres da história. Era uma árvore materialista. Tinha sido pervertida pelos enciclopedistas da vegetação. Não tinha fé, nem alma, nem Deus. Tinha a religião do sol, da seiva e da água. Era o grande libertino da floresta pensativa. No verão, enquanto sentia a fermentação violenta das seivas, cantava, movendo-se ao sol. Acolhia os grandes concertos de pássaros boêmios, cuspia a chuva sobre o povo curvado e humilde das ervas e das plantas, e de noite, enlaçado pelas eras lascivas, ressonava sob o silêncio sideral. Quando vinha o inverno, com a passividade animal de um mendigo, erguia, para a impassível ironia do azul, os seus braços magros e suplicantes. Por isso, nós, os teus filhos, não fomos felizes na vida vegetal. Um dos meus irmãos foi levado para ser tabelado de palhaços. Ramo contemplativo e romântico, ia todas as noites ser pisado pela chufa, pelo escárnio, pela farsa e pela fome. O outro ramo, cheio de vida, de sol, de poeira, áspero solitário da vida, lutador dos ventos e das neves, forte e trabalhador, foi arrancado dentre nós para ir ser tábua de esquife. Eu, o mais lastimável, vim a ser forca.
Desde pequeno fui triste e compassivo. Tinha grandes intimidades na floresta. Eu só queria o bem, o riso, a dilatação salutar das fibras e das almas. O orvalho de que a noite me banhava atirava-o a umas pobres violetas que viviam por debaixo de nós, doces raparigas lutuosas, melancolias condensadas e vivas da grande alma silenciosa da vegetação. Agasalhava todos os pássaros na véspera dos temporais. Era eu quem asilava a chuva. Ela vinha com os cabelos esguedelhados, perseguida, mordida, retalhada pelo vento. Eu abria-lhe as ramagens e as folhas e escondia ali, ao calor da seiva. O vento passava, confundido e imbecil. Então, a pobre chuva, que o via longe, assobiando lascivo, deixava-se escorregar silenciosamente pelo tronco, gota por gota, para o vento a não perceber, e ia de rastos por entre a erva a colher-se à vasta mãe-água. Tive por esse tempo uma amizade com um rouxinol, que vinha conversar comigo durante as longas horas consteladas do silêncio. O pobre rouxinol tinha uma pena de amor. Tinha vivido num país distante, onde os noivados têm mais moles preguiças. Lá se enamorara. Comigo chorava em suspiros líricos. E tão mística pena era que me disseram que o triste, de dor e de desesperança, se deixara cair na água. Pobre rouxinol! Ninguém tão amante, tão viúvo e tão casto. Eu queria proteger todos os que vivem. E quando as raparigas do campo vinham para junto de mim chorar, eu erguia sempre as minhas ramagens, como dedos, para apontar à pobre alma aflita de lágrimas todos os caminhos do céu. Nunca mais ver de juventude distante. Enfim, eu tinha de entrar na vida da realidade. Um dia, um daqueles homens metálicos que fazem o tráfico da vegetação veio arrancar-me a árvore. Não sabia eu o que me queriam. Deitaram-me sobre um carro e, ao cair da noite, os bois começaram a caminhar, enquanto ao lado um homem cantava no silêncio da noite. Eu ia ferido e desfalecido. Via as estrelas com os seus olhares lancinantes e frios. Sentia-me separar da grande floresta. Ouvia o rumor gemente, indefinido e arrastado das árvores. Eram vozes amigas que me chamavam. Por cima de mim voavam aves imensas. Eu sentia-me desfalecer num torpor vegetal, como se estivesse sendo dissipado na passividade das coisas. Adormeci. Ao amanhecer, íamos entrando numa cidade. As janelas olhavam-me com olhos ensanguentados e cheios de um sol irado. Eu só conhecia as cidades pelas histórias que delas contavam as andorinhas, nos serões sonoros da espessura. Mas como ia deitado e amarrado com cordas, apenas via os fumos e um ar opaco. Ouvia o rumor áspero e desafinado, onde havia soluços, risos, bocejos e mais o surdo roçar da lama e o tinido sombrio dos metais. Eu sentia, enfim, o cheiro mortal do homem. Fui arremessado para um pátio infecto, onde não havia o azul e o ar. Comecei então a compreender que uma grande imundície cobre a alma do homem, porque ele se esconde tanto das vistas do sol. Uns homens vieram, que me deram desprezivelmente com os pés. Eu estava num estado de torpor e de materialidade que nem sentia as saudades da pátria vegetal. Ao outro dia, um homem veio para mim
e deu-me golpes de machado. Não senti mais nada. Quando voltei a mim, ia outra vez amarrado no carro, e pela noite um homem aguilhoava os bois cantando. Senti lentamente renascer a consciência e a vitalidade. Parecia-me que eu estava transformado numa outra vida orgânica. Não sentia a magnética fermentação da seiva, a energia vital dos filamentos e a superfície viva das cascas. Em redor do carro iam outros homens a pé. Sob a brancura silenciosa e compassiva da lua, tive uma saudade infinita dos campos, do cheiro dos fenos, das aves, de toda a grande alma vivificadora de Deus que se move entre a ramagem. Eu sentia que ia para uma vida real, de serviço e de trabalho. Mas qual? Tinha ouvido falar das árvores que vão ser lenha, aquecem e criam, e tomando entre a convivência do homem a nostalgia de Deus, lutam com os seus braços de chamas para se desprender da terra. Essas dissipam-se na augusta transfiguração do fumo, vão ser nuvens, ter a intimidade das estrelas e do azul, viver na serenidade branca e altiva dos imortais e sentir os passos de Deus. Eu tinha ouvido falar das que vão ser vigas da casa do homem. Essas, felizes e privilegiadas, sentem na penumbra amorosa a doce força dos beijos e dos risos. São amadas, vestidas, lavadas. Encostam-se a elas os corpos dolorosos dos Cristos. São os pedestais da paixão humana. Têm a alegria imensa e orgulhosa dos que protegem. E risos das crianças, ais namorados, confidências, suspiros, elegias da voz, tudo o que lhes faz lembrar as murmurações da água, o estremecimento das folhas, as cantigas dos ventos, toda essa graça escorre sobre elas, que já gozaram a luz da matéria como uma imensa e bondosa luz da alma. Eu tinha ouvido falar também das árvores de bom destino, que vão ser mastro de navio, sentir o cheiro da maresia e ouvir as legendas do temporal, viajar, lutar, viver, levadas pelas águas, através do infinito, entre surpresas radiosas, como almas arrancadas do corpo, que fazem pela primeira vez a viagem do céu. Que iria eu ser? Chegámos. Tive então a visão real do meu destino. Eu ia ser forca. Fiquei inerte, dissolvida na aflição. Ergueram-me, deixaram-me só, tenebrosa num campo. Tinha, enfim, entrado na realidade pungente da vida. O meu destino era matar. Os homens, cujas mãos andam sempre cheias de cadeias, de cordas e de pregos, tinham vindo aos carvalhos austeros buscar um cúmplice. Eu ia ser a eterna companheira das agonias. Presos a mim, iam balouçar-se os cadáveres como outrora às verdes ramagens orvalhadas. Eu ia dar esses negros frutos, os mortos. O meu orvalho seria de sangue. Ia escutar para sempre, eu, a companheira dos pássaros, doces tenores errantes, as agonias soluçantes, os gemidos de sufocação. As almas, ao partir, rasgar-se-iam nos meus pregos. Eu, a árvore do silêncio e do mistério religioso, eu, cheia de augusta alegria orvalhada e dos salmos sonoros da vida, eu, que Deus conhecia por boa consoladora, havia de mostrar-me às nuvens, ao vento, aos meus antigos camaradas puros e justos, eu, a árvore viva dos montes, de intimidade com a podridão, de camaradagem com o carrasco, sustentando alegremente um cadáver pelo pescoço para os corvos os farraparem. E isto ia ser.
Fiquei hirta e impassível, como nas nossas florestas os lobos quando se sentem morrer. Era a aflição. Eu via ao longe a cidade coberta de névoa. Veio o sol. Em roda de mim começou a juntar-se o povo. Depois, através de um desfalecimento, senti o ruído de músicas tristes, o rumor pesado dos batalhões e os cantos dolentos dos padres. Entre dois círios vinha um homem lívido. Então, confusamente, como nas aparências inconscientes do sonho, senti um estremecimento, uma grande vibração elétrica. Depois, a melodia monstruosa e arrastada do canto católico dos mortos. Voltou-me a consciência. Estava só. O povo dispersava-se e descia para os povoados. Ninguém. A voz dos padres descia lentamente como a última água de uma maré. Era o fim da tarde. Vi livremente. Vi. Pendurado de mim, hirto, esguio, com a cabeça caída e deslocada, estava o enforcado. Arrepiei-me. Eu sentia o frio e a lenta ascensão da podridão. Ia ficar ali, de noite, só, naquele descampado sinistro, tendo nos braços aquele cadáver. Ninguém. O sol ia-se, o sol puro. Onde estava a alma daquele cadáver? Tinha passado já? Tinha-se dissipado na luz, nos vapores, nas vibrações? Eu sentia os passos tristes da noite que vinha. O vento empurrava o cadáver, a corda rangia. Eu tremia numa febre vegetal, dilacerante e silenciosa. Não podia ficar ali só. O vento levar-me-ia, atirando-me aos pedaços para a antiga pátria das folhas. Não, o vento era brando, quase somente a respiração da sombra. Tinha vindo então o tempo em que a grande natureza, a natureza religiosa, era abandonada às feras humanas. Os carvalhos já não eram, pois, uma alma. Podiam com justiça vir o machado e as cordas, buscar os ramos criados pela seiva, pela água e pelo sol, trabalho suado da natureza, forma resplandecente da intenção de Deus, e levá-los para as impiedades, para os tabelados da forca onde apodrecem as almas, para os esquifes onde apodrecem os corpos? E as ramagens puras, que foram testemunhas das religiões, já não serviam senão para executar as penalidades humanas? Serviam só para sustentar as cordas, onde os saltimbancos bailam e os condenados se torcem? Não podia ser. Pesava sobre a natureza uma fatalidade infame. As almas dos mortos, que sabem o segredo e compreendem a vegetação, achariam grotesco que as árvores, depois de terem sido colocadas por Deus na floresta com os braços estendidos para abençoar a terra e a água, fossem arrastadas para as cidades e obrigadas pelo homem a estender o braço da forca para abençoar os carrascos. E depois de sustentarem os ramos de verdura, que são os fios misteriosos, mergulhados no azul, por onde Deus prende a terra, fossem sustentar as cordas da forca, que são as fitas infames, por onde o homem se prende à podridão. Não. Se as raízes dos ciprestes contassem isto em casa dos mortos, faziam estalar de riso a sepultura. Assim falava eu na solidão. A noite vinha lenta e fatal. O cadáver balouçava-se ao vento. Comecei a sentir palpitações de asas. Voavam sombras por cima de mim. Eram os corvos. Pousaram. Eu sentia o roçar das suas penas imundas. Afiavam os bicos no meu corpo. Penduravam-se ruidosos, cravando-me as garras.
Um pousou no cadáver e pôs-se a roer-lhe a face. Solucei dentro de mim. Pedi a Deus que me apodrecesse subitamente. Era uma árvore das florestas, a quem os ventos falavam. Servia agora para afiar os bicos dos corvos e para que os homens dependurassem de mim os cadáveres como vestidos velhos de carne esfarrapados. Oh, meu Deus! Soluçava eu ainda. Eu não quero ser relíquia de tortura. Eu alimentava, não quero aniquilar. Era a amiga do semeador. Não quero ser a aliada do coveiro. Eu não posso e não sei ser a justiça. A vegetação tem uma augusta ignorância, a ignorância do sol, do orvalho e dos astros. Os bons, os angélicos, os maus são os mesmos corpos invioláveis para a grande natureza sublime e compassiva. Oh, meu Deus! Liberta-me deste mal humano tão aguçado e tão grande que se trespassa a si, atravessa de lado a lado a natureza e ainda te vai ferir, a ti, no céu. Oh Deus, o céu azul todas as manhãs me dava os orvalhos, o calor fecundo, a beleza imaterial e fluida da brancura. A transfiguração pela luz, toda a bondade, toda a graça, toda a saúde. Não queiras que em compensação eu lhe mostre amanhã, ao seu primeiro olhar, este cadáver esfarrapado. Mas Deus dormia entre os seus paraísos de luz. Vivi 3 anos nestas angústias. Enforquei um homem, um pensador, um político, filho do bem e da verdade, alma formosa, cheia das formas do ideal, combatente da luz. Foi vencido, foi enforcado. Enforquei um homem que tinha amado uma mulher e tinha fugido com ela. O seu crime era o amor, que Platão chama mistério e Jesus chamou lei. O código puniu a fatalidade magnética da atração das almas e corrigiu Deus com a forca. Enforquei também um ladrão. Este homem era também operário. Tinha mulher, filhos, irmãos e mãe. No inverno não teve trabalho, nem lume, nem pão. Tomado de um desespero nervoso, roubou. Foi enforcado ao sol posto. Os corvos não vieram. O corpo foi para a terra, limpo, puro e são. Era um pobre corpo que tinha sucumbido por eu o apertar demais, como a alma tinha sucumbido por Deus a alargar e a encher. Enforquei 20. Os corvos conheciam-me. A natureza via a minha dor íntima. Não me desprezou. O sol iluminava-me com glorificação. As nuvens vinham arrastar por mim a sua mole nudez. O vento falava-me e contava a vida da floresta que eu tinha deixado. A vegetação saudava-me com meigas inclinações da folhagem. Deus mandava-me o orvalho, frescura que prometia o perdão natural. Envelheci. Vieram as rugas escuras. A grande vegetação que me sentia esfriar mandou-me os seus vestidos de era. Os corvos não voltaram. Não voltaram os carrascos. Senti em mim a antiga serenidade da natureza divina. As eflorescências que tinham fugido de mim, deixando-me só no solo áspero, começaram a voltar, a nascer em roda de mim como amigas verdes e esperançosas. A natureza parecia consolar-me. Eu sentia chegar a podridão. Um dia de névoas e de ventos, deixei-me cair tristemente no chão, entre a relva e a umidade, e pus-me silenciosamente a morrer. Os musgos e as relvas cobriam-me, e eu comecei a sentir-me dissolver na matéria enorme com uma doçura inefável.
O corpo esfria-me. Eu tenho a consciência da minha transformação lenta de podridão em terra. Vou. Ó terra, adeus. Eu derramo-me já pelas raízes. Os átomos fogem para toda a vasta natureza, para a luz, para a verdura. Mal ouço o rumor humano. Ó antiga Cíbele, eu vou escorrer na circulação material do teu corpo. Vejo ainda indistintamente a aparência humana como uma confusão de ideias, de desejos, de desalentos entre os quais passam, diafanamente, bailando cadáveres. Mal te vejo, ó mal humano. No meio da vasta felicidade difusa do azul, tu és apenas como um fio de sangue. As eflorescências, como vidas esfomeadas, começam a pastar-me. Não é verdade que ainda lá embaixo, no poente, os abutres fazem o inventário do corpo humano? Oh, matéria, absorve-me. Adeus, para nunca mais, terra infame e augusta. Eu vejo já os astros correrem como lágrimas pela face do céu. Quem chora assim? Eu sinto-me desfeita na vida formidável da terra. Ó mundo escuro, de lama e de ouro, que és um astro no infinito. Adeus, adeus. Deixo-te herdeiro da minha corda podre.